A gente tenta andar no viveiro dos passarinhos, tem que tomar cuidado com esse monte de porquinho. Aí, ó. É nenê, é papai, é mamãe. Aí, ó. Um monte de porquinho me seguindo ainda. Aqui, ó. Os nenês estão lá. Os outros passarinhos estão lá. Mas esses porquinhos, ó. E olha que eles têm o coelhário que fica do lado de lá. Mas eles descobriram uma casinha, uma portinha, e vem pro lado de cá, né? Oi! Oi! Ai, que bonitinho, gente! Ai! Fugiu todo mundo! Cadê todo mundo? Claro, né? O tio foi dar comida do outro lado, eles foram tudo pra lá. Danadinhos! Aí, não tem mais nenhum porquinho, acabou o porquinho. Acabou o porquinho, só tem passarinho aqui. Só tem passarinho.